Cama, mesa e banho é na M. Martin. Grande queima de edredons também, é claro, porque eles é que fabricam. Exatamente, gente. Aproveite, é agora. Hora certa. O edredom solteiro, olha que estampa linda, maravilhosa. Eu vou fazer um aviãozinho, gente, R$29,60. Esse maravilhoso edredom solteiro, absolutamente antialérgico. Tem que comprar pra todo mundo. Sabe a versão casal? Olha que estampa linda, moderna, dupla face. Olha que espetáculo. Você pensa que é aquele edredom fininho, nada? É o mais fofão do mercado. Hã? Você pensa que é um tamanho pequeno? Não, é padrão, exportação. E o ainda, melhor? Olha o aviãozinho, R$39,60, um edredom casal. Tamanho. Maravilhoso, padrão exportação. Padrão exportação. Que outra estampa? Olha, outra estampa também. Dupla face. Antialérgico. Antialérgico. Um tecido gostoso, macio. Vamos fazer um aviãozinho pra você aí. R$39,60. Mas só vai até domingo. Só vai até domingo. Olha, aproveita e compra até pro Dia das Mães, pra tua sogra. Aproveite. Que te deu aquele presentão nessa vida, né? Não? No Shopping Metrópolis, São Bernardo. No Shopping Morumbi, Center Norte. Anália Franco no Tatuapé. Tem no Pacaembu. Ibirapuera, Celso Garcia, Rebouças. Dá uma olhada nesse percal aqui. É loucura, né? Olha, 100% né? Algodão, percal. Aquele quingão americano. Você vai encontrar aqui no M. Martin. Agora, não perca, é só até domingo, gente. Hora certa é aqui no M. Martin. Edredom a R$29,60. Até domingo, terminou. Vem pra cá tomar um café comigo e com o Duda também. Não perca.